eles não param de latir. Deve ser o tempo. Eles não gostam de chuva. É, eu ia acampar com as crianças no fim de semana. Mas agora já era. O Mike tá na zona 4 ainda? Acho que sim. Era pra ele já ter acabado. Melhor ficar aqui do que patrulhar nesse tempo. Você pegou? Boa. Depressa, entra. Um caminhão. Roubamos um caminhão inteiro. Temos biocomponentes para todos. Não teríamos conseguido sem o Marcos. Eu vim para Jericho porque... aqui os androides são livres. São livres para se esconder e torcer que ninguém apareça. Livres para morrer em silêncio à espera de uma mudança que jamais vem. Mas eu não quero essa liberdade. E não vou implorar pelo direito de sorrir, ou de amar, ou de me orgulhar. Eu não sei vocês, mas tem alguma coisa dentro de mim que sabe que eu sou mais do que eles dizem. Eu estou vivo e não vou deixar ninguém tirar isso de mim. Os nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, tomaremos. Nós somos um povo. Nós estamos vivos. Nós somos livres. Yeah!